A proposta do combustível do futuro foi apresentada pelo governo federal em setembro de 2023 e aprovada um ano depois pelo Congresso Nacional. A meta é reduzir a dependência de combustíveis fósseis e fortalecer a produção nacional de biocombustíveis. Serão mais de 250 bilhões em investimentos. Isso é transição energética. É a verdadeira economia verde. É o Brasil liderando a transformação energética no mundo. Uma das mudanças será na mistura de etanol à gasolina, que atualmente varia entre 18% e 27,5%. Com a nova lei, essa faixa será de 22% a 35%. Já o biodiesel, que desde março deste ano compõe 14% do diesel comum usado nos caminhões e ônibus, também terá o aumento na mistura. A partir de 2025, a cada ano, o percentual vai aumentar até alcançar 20% em 2030. Depois disso, a mistura do biodiesel no diesel poderá chegar a 25%. Do biodiesel, o presidente Lula já passou o ano passado de 10% para 12% bio no diesel, este ano de 12% para 14% e o ano que vem vai para 15% o bio no diesel. E o combustível do futuro ainda prevê uma elevação maior. O etanol, 85% da nossa frota de veículos é flex, e nós temos o carro a etanol e temos a gasolina com etanol anidro. E o combustível do futuro também prevê passar de 27,5% para 30% a participação do etanol na gasolina. Nós temos capacidade de produção com a soja, que tem batido recorde, mas com mais 19 oleaginosas que a Embrapa diz que o Brasil pode produzir e crescer. Atualmente, o setor automotivo emite 242 milhões de toneladas de gás carbônico por ano, o que representa cerca de 13% das emissões totais do Brasil. Segundo o estudo da Anfávia, a Associação Nacional dos Fabricantes de Veículos Automotores, novas tecnologias combinadas com a maior utilização de biocombustíveis podem levar a uma redução de até 280 milhões de toneladas de gás carbônico nos próximos 15 anos. Esse estudo, ele aponta que em 2030, nós vamos ter 50% entre veículos elétricos e híbridos, considerando as diversas tecnologias de híbridos, que é o mild, o plug-in, o PEV, todas as tecnologias de híbrido, principalmente o híbrido a biocombustíveis, eles chegarão a 50% do total das vendas no nosso mercado. A nova lei também incentiva a pesquisa, produção e comércio de combustível sustentável de aviação. A partir de 2027, as companhias aéreas serão obrigadas a reduzir as emissões de gases de efeito estufa nos voos domésticos. As metas começam com 1% de redução e crescem gradativamente até atingir 10% em 2037. Para o governo, o programa Combustível do Futuro coloca o Brasil na liderança para uma transição energética justa, equilibrada e inclusiva. Esse foi um dos temas defendidos pelo presidente Lula ao abrir a Assembleia Geral das Nações Unidas em Nova York no mês passado. Fizemos opção pelos biocombustíveis há 50 anos, muito antes que a discussão sobre energias alternativas ganhasse tração. Estamos na vanguarda em outros nichos importantes, como o da produção do hidrogênio verde. É hora de enfrentar o debate sobre o ritmo lento da descarbonização do planeta e trabalhar por uma economia menos dependente de combustíveis fósseis.